limpezas energéticas na vida financeira e amorosa. Então, você vai pegar uma flor representando o amor, a moeda representando a prosperidade, e vai pegar álcool gel e vai colocar aí, em cima da moeda, dentro da flor. E vai começar a falar as palavras mágicas. Eu estou colocando este álcool gel em cima desta moeda com a finalidade de limpar todas as arestas da minha vida financeira, limpando e purificando, tirando todos os marasmos de invejas, mal-olhadas, injúrias, calúnias, emboscada do maligno, deixando o fluxo da minha vida financeira super limpinho, destravado. Amém, amém, amém. Eu estou colocando esta rosa aqui em símbolo magno do amor. E quando eu coloco a moeda com o álcool em cima da rosa, eu estou também limpando a minha vida amorosa. Isto, livrando-me das perseguições, das invejas, dos mal-olhados, das injúrias, das calúnias e das emboscadas do maligno. Destravando a minha vida amorosa. Assim é, assim será. Amém, amém, amém. Aí você vai deixar por 7 dias. Depois, você vai pegar novamente o álcool gel, vai limpar a moeda. E esta moeda, você vai colocá-la em cima da porta de entrada da sua casa. Prega ela lá e prega a flor também. De forma que, quando for passar debaixo da porta, vai passar debaixo desta moeda e desta flor. Quanto tempo? Deixa aí, para sempre. Eu disse para sempre. Amados, as alquimias espirituais, as simpatias, as magias, nada mais são que determinações da nossa força interna projetada nos objetos e comandadas pela energia do universo que recebe e diz sim, porque você assim determinou. Obrigada por você curtir, compartilhar e se inscrever.